Vendo tudo. Só que vocês precisam entender que eu também, eu, Carlinhos, também tenho família, também tenho os meus problemas. E essa marca em questão, que é a Esporte da Sorte, é uma marca que está na Rede Globo, que está nas, nas camisas do Corinthians, que patrocina o rancho do Maia, que patrocina diversas celebridades pelo país inteiro, celebridades, subcelebridades. E é uma das marcas que, a nosso, na nossa concepção, é uma das marcas mais sérias em relação a isso. Tá? então tudo que tem que ser falado ou, ou, ou sendo pronunciamento é com a justiça. Tá, então em relação a Delane e a tantas indiretas que eu recebo, e não só agora, mas antes e tudo mais, gente, ela é uma pessoa que eu gosto muito. Mas vocês precisam entender que existe vida além da internet E que nem tudo tem que ser dividido com vocês Porque tudo que eu venho dividir por pressão das pessoas Que a maioria delas nem me acompanha, nem gosta de mim Só gosta de ver o circo pegar fogo É só para alimentar o ego de um monte de gente que não se importa nem comigo, nem com ela, nem com ninguém Entendeu? É só pra nutrir a fofoca Mas já que para servir de consolo pra muitos A gente se afastou, e não foi por causa de casa de aposto, nada disso Desde a época das, da coisa do Fiuk que a gente não se fala, já faz mais de dois meses que a gente não se fala, não sentamos para conversar pessoalmente. Meu pai está com tratamento de câncer, eu não recebi nenhuma mensagem, mesmo assim, não fiquei vindo aqui pedir para cobrarem as pessoas, ou sabe, nem tudo, nem tudo se trata sobre vir na internet. E em questão a dar apoio, a, a mandar mensagem, eu nunca tive relação de fato com a família dela e vocês sabem disso. Gosto muito dela, assim como a maioria das pessoas que gostam dela e tá torcendo para que tudo fique bem, certo? Mas é isso, eu também tenho problemas aqui de casa, nem tudo é sobre internet, nem tudo é sobre vir na internet. Estou passando por uma barra aqui com meu pai o tempo todo, vai começar a quimioterapia dele. Eu também tenho uma vida além das questões e dos problemas que acontecem, tá? Então é isso que eu peço a vocês, paciência, que tudo vai se resolver, já está aí na justiça, o que tiver de ser, será tá bom então do fundo do meu coração eu desejo que fique bem para todo mundo e, e que tudo isso se resolva e em questões de amizade que as pessoas batem muito nessa tecla, lá ah, isso é amigo quando tá na festa quando tá não sei o que entendam de uma vez eu sou o amigo que eu estou depois depois, quando acontece algo ruim, precisou de mim para contar sua versão, o que seja, como eu já estive várias vezes, não só com ela, mas com outras pessoas. Por que você chegar na, quando tá uma desgraça acontecendo? Que a gente nem sabe direito, quando tem tantas pessoas que são.